Não importa o local, ruas, avenidas, ou você pilotando uma motocicleta, ou mesmo um veículo, um carro. O importante é ter consciência no trânsito para não causar acidente. E eu estou aqui com o João, do Cidetran, que vai dar dicas sobre isso. Estamos promovendo várias ações em Rolim de Moura, nas escolas, nas feiras, nos estádios de futebol, para levar a educação de trânsito às pessoas, aos nossos munícipes. Hoje estamos com foco no falar para os condutores quanto ao uso do celular ao dirigir, ao pilotar sua motocicleta, né, ao atravessar a faixa de pedestres, porque aqui em Rolim de Moura, infelizmente, está acontecendo vários acidentes por falta de atenção, pelo uso do celular indiscriminado na hora de dirigir, entendeu? E além de ser uma infração prevista no Código de Trânsito, o Detran está aqui orientando para que as pessoas tomem mais atenção e não cometam esse tipo de infração, para preservar vidas, né, no trânsito e deixar o trânsito de Rolim de Moura mais seguro para a gente poder andar, para a gente poder atravessar na faixa de pedestre com segurança. E a gente está aqui hoje na Feira do Produtor para fazer uns brindes, para entregar uns brindes para a sociedade, participar de umas brincadeiras ali. E vamos fazer sorteio de um capacete para os condutores adultos que vierem participar conosco da nossa brincadeira. E para as crianças temos uns joguinhos educativos, entendeu? Através da educação de trânsito de Rolim de Moura, né, comandada pela servidora Adriana, o Detran de Rolim de Moura, muita gente às vezes tem uma visão meio diferenciada. O povo critica as operações lei seca no período da noite aos finais de semana, mas assim, o Detran ele trabalha com duas frentes: a frente de educação de trânsito, onde a gente previne o cidadão o uso do celular, o uso da bebida alcoólica e direção, e também aos finais de semana o Detran trabalha nas madrugadas com a lei seca. Afinal, temos que preservar vidas, né? E não só preservar vidas e tirar os embriagados da direção, como já tem casos que a gente já recuperou veículos furtados e condutores em posse de arma, enfim. Então o Detran prioriza a educação de trânsito, mas quando a gente faz a orientação, a gente pede que isso seja levado e seja seguido para que o trânsito seja mais harmonioso.